Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje o treino será de glúteos. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa o like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Bom, pessoal, vou começar aqui o treino fazendo um alongamento, alguns exercícios de mobilidade, tá? Pra gente dar uma destravada no quadril, é de suma importância, então façam antes do treino, tá? E também o seu aquecimento, que é super importante. Abdução em pé, 10 repetições, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, troca a perna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos nos preparar para o primeiro exercício, para o nosso treino de glúteo. Nós vamos começar com o exercício búlgaro, tá? Pegue aí o seu banco e vamos lá. Búlgaro com insistência. 20 repetições, vamos fazer tudo de um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A bunda queima. Vamos para o próximo exercício. Eu utilizei uma carga de 10 quilos. Nós vamos fazer elevação pélvica, 20 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos para o próximo exercício. Gente, esse é matador, viu? Mas ele ativa bastante, então eu não quis deixar ele de fora no nosso treino de glúteos. Vamos para o afundo com estica unilateral, 20 repetições na mesma perna. 1,
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Primeira série de um lado concluída, tá, gente? Vamos descansar um pouquinho pra irmos para a segunda série na mesma perna, pra gente fadigar totalmente aí nosso glúteo. Leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Vamos lá, começando. Segunda série, na mesma perna. 20. 1. 2. 3. 4. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Já queimou. 14 15 16 17 18 19 20 Gente, ativa muito, muito. Comenta aí se tu sente essa dor imensa no glúteo. Vamos lá, elevação pélvica. 20 repetições. Pegue aí a sua carga, esse halter é de 10 quilos, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Concluída a elevação pélvica, vamos para o afundo com o stiff unilateral. Na mesma perna, tá, gente? Estamos trabalhando primeiramente um lado.
braço e irmos para o outro. Vamos lá. Tired eyes need a cup of blend, that's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah. Move fast and climb, a new class divine, yeah. True passion shines, and I'm passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time. Três. I work hard each and every day. Quatro. I get lost in the words I say. I don't push pause, cinco. No, I push play. I won't stop till I make a change. Seis. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless. Sete. Space. I build tall, never cap in space. I won't stop till I oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. 15. My name, check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought, I'll be free one day. 16. Restraints, money, clout, and fame. Mud, disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. God is working, never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. É isso aí, pessoal. Concluímos aí segunda série em lado da perna, tá? Toma aí um golinho de água rapidinho pra gente voltar a fazer o nosso búlgaro, lembrando que é consistência, tá, gente? Pra dificultar ainda mais o movimento. Vamos lá. Mesma perna, 20 repetições com insistência do búlgaro. Vamos lá. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic. If I ever play, I want it. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, 13, 14, 15, 16. Já ardeu bastante, não dá para continuar, mas vamos lá. 17, 18, 19. Só mais uma. 20. Gente, arde pra caramba. É uma dor. Não sei explicar, só fazendo pra saber. Mas vamos lá, elevação pélvica, né? Mais 20 repetições. Você vai sentir aí o lado que você está trabalhando mais. Vai sentir doer mais. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20.
Vamos agora para o próximo exercício, que é o stiff com o afundo, para acabar de arrebentar aí o nosso glúteo. Mas se tu quer bundão, tem que fazer isso. Se tu é escassa assim como eu, vamos lá, arrebentar, botar pra doer mesmo. Vamos lá, afunda. Um. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí eu já não tava aguentando mais, mas vamos lá. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Concluído aí um lado da perna, tá? Vamos fazer tudo isso agora na outra perna. Todos os exercícios são 3 séries de 20 repetições, tá? Se você gostar do vídeo, não esquece de deixar sua colaboração, tá? Deixa o like aí se gostou. Comenta aqui se tu sentiu teu glúteo arder. Eu preciso muito saber, porque eu, quando faço esse treino, sinto. Então eu fico pensando, será que as meninas sentem essa mesma dor que eu? Coloca aí nos comentários. Gente, compartilha muito esse treino para chegar novas pessoas aqui no canal. Estamos aí rumo aos 10 mil inscritos. Vamos lá ajudar a bater essa meta. Vamos lá, gente, a outra perna, búlgaro com insistência, 20 repetições. Vamos que vamos. 20. Vamos agora para elevação pélvica, 20 repetições. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E chifre com afundo, ou melhor, afundo com chifre dá no mesmo. Mas vamos lá, mais 20 na mesma perna. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability, they want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours, it just to get some power, don't be fucking sour, take a cold shower, dois, until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers, quatro, I swear to God they all let me down, I always fought just cinco, to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns. Who were all taught they deserve an ounce. Sete. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if oito, you work for it. I won't stop till they hear me now. Nove. I won't stop till I wear the crown. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, 20, é surreal como arco. Vamos lá. 16, 17, 18, 19, 20. Concluído aí, gente, a primeira série, tá? Tem mais duas séries. E o nosso desafio final de cada treino, tá? Temos agora um desafio. Então aguardem aí até o final do treino para vocês saberem qual vai ser o nosso desafio do treino de hoje. Me acompanha lá no meu Instagram, é @JenyRodriguesPro. Tá? Lá eu posto mais coisinhas que vocês gostam de acompanhar. Bora lá, búlgaro, 20 repetições. Lembre da insistência aí embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that could be part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show. 9. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. 11. I've been living in my own head constantly, thoughts jumble around, think I need a new lobotomy. 13. All thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let it win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. 18. 19. 20. Vamos para a elevação pélvica. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
próximo a fundo com stiff. Para finalizarmos aí a segunda série, irmos para a última série desse treino. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, já tava pegando demais da conta, 16, 17, 18, 19, já foi os 20, né? Bebe aí um golinho de água, gente, esses halteres do afundo são de 6 quilos cada, tá? E o maior é de 10 quilos, o que eu estou fazendo, a elevação pélvica. Para vocês aí que sempre me perguntam dos pesos dos halteres, esses médios são de 6 quilos. O maior é de 10 quilos e os pequenininhos que eu faço, superiores, são de 3 quilos cada. Vamos lá para a última série. Búlgaro insistindo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, tava travando, 15, insiste, 16, nossa, 17, não deu pra ir direto, 18, 19, 20. Concluído aí o primeiro exercício da última série, vamos para a elevação. Halteres aí de 10 quilos. Ou melhor, esse halter, né? Porque é só um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos agora para o último exercício do nosso treino. Lembramos ainda que teremos um desafio no final, tá? Mas vamos lá para o afundo com stiff. Pra gente concluir aí o treino. Um. Dois. Três. 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, vamos lá, 14, 15, 16, tem hora que trava, 17, já tava roubando, 18, quanto mais descer, mais vai doer, 19, quanto mais descer no stick, mais vai doer. Então desce o máximo. 20. Concluído aí, agora vamos para o nosso desafio, tá, pessoal? O nosso desafio será a elevação pélvica, tá? Nós vamos fazer 100 repetições direto. Utilize a carga para potencializar aí o nosso desafio. Vamos lá. Essa em pausa vai ser direto, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Bom, pessoal, esse foi o treino. Espero que vocês tenham gostado, tá? E encontro vocês aqui no próximo vídeo.